Com cada contração, quanto mais intensa a dor ficava, eu ficava pensando, agora eu vou conhecer meu filho. And 5 minutes later, we're in a taxi. Taxi driver is very excited because he's wasted his whole life to drive a pregnant woman to hospital. His moment's arrived. Eu tô dançando funk até o chão e não aguentei subir, né? Eu falei, ai, ai, ai. Tinha passado 50 dias sem chuva em São Paulo e aí naquele dia caiu um toró daqueles assim. Tirar uma calça, tirar outra calça, tirar minha calça. Aí quando eu olhei meu barraco cheio, eu falei, que é isso? And me and the taxi driver run into the hospital, shouting, there's a woman about to deliver a baby. Eu tava sentindo meu corpo e conversando comigo mesma e com o bebê, né? Vamos sair, vai abrindo com cada respiração. Ai, vou desmaiar, não. Tá, acorda. And then early in the morning, this real person comes out. It's amazing. I know it's what's supposed to happen, but it's still weird. Life completely explodes when you have a child. And as soon as he was born, all of a sudden, I didn't matter at all. No one could have prepared me for this level and this depth of love. They squall, they scream, they're unpleasant. But then suddenly I had this little being and it was amazing. Eu sou o escudo dele, sou a Mulher Maravilha pra ele. Eu aprendi mais com ele em 2 anos do que eu aprendi na minha vida inteira. My relationship with my husband after the baby was born. What relationship? Eu me perdi, eu não sabia quem eu era, quem era a Gisele, quem era a mãe do Benjamin ou da Vivi. Aí eu chamei eles e falei, ó, tem uma coisa errada, tipo, não tá legal, eu preciso de ajuda. Eu sabia que falar era a única saída que eu tinha. E aí, tem dia que você fala, puxa vida, mas eu passei o dia só falando, bah, ah, ma. Finally, they're not told. You have to hold your child. You're a loser if you don't hold your child. A potência do olhar de uma mãe amorosa para um filho e do filho para a mãe é de uma força, de uma magnitude cósmica. How old is Kira? Kira, oftentimes, as societies, we fail to support parents in providing them the support they need for their children. We're in this together, and we have to support each other so that we can grow healthy children everywhere around the world. We need to put children at the heart of a compassion revolution to help them learn their own song, their own wishes, their own sense of who they feel they are. These children that come through us are the children of the universe.